Burger King. Morri de bobeira agora, hein?
Vem comigo, criança.
que é aquilo ali? Sim. Vou tirar esse pato daqui. Eu tô preso. E lá vão sequestrar ele. Estava fazendo com o sapo.
armário. Corre. Cadê o armário? Vai! Ah, ela me viu. Corre. Chave ali em cima. Tem uma portinha aqui.
acho que eu preciso esconder. Tá, velho. Meu Deus do céu. Olha isso. Bravo. Ela me viu. Ai. Se eu for correndo, pegar ele e dar uma cabeça. Ah!
Vai. Seu louco, tô fundando em mim aqui. Ah, meu Deus! Uma caixa. É.
quietinho atrás. Alright! Ah, tá. Eu tô preso pra te ler. Oi. Ah! Oi, pelo lado errado. Tabuleiro de xadrez.
Uma dama. É um bispo. Ih, aqui tem mais de um. Aquele lá de trás tá mijando a panela. Olha. Olha lá.
mata esse cara. Mas que droga, velho. Vai, bate. Ah! Ele soltou, mano. Olha só. Tá fogando a cabeça.
puxa o louco pra empurrar. Escola do maluco. Olha minha cabeça aqui. Vou arrebentando uma ali, a outra na... Ah, tô... Quebrou a cabeça. Ah. Ah, não. Acredito. O que?
Um cérebro, mano. Ah, meu Deus. Aqui. Ah, tem que ir por cima da mesa. Olha isso, ali ó. Ah, me viu! Thank you.
direito. Primeiro degrau aqui. Vou fazer assim. Eu bato aqui. Ei. Ih, demorei demais. Tá diferente. Aqui. Ó. Thank you.
mosquei nessa parte. Pior ainda. Ah, vai mostrar tudo que eu vou usar. Oh.
Pra onde a gente vai com esse piano?
Vai, vai. Deve ser aqui. Ah, entra aí. Entra aí, cara. Yeah.
Faltou aparecer um item aqui agora. Cara, ela é personagem do 1. Então a história tá de trás pra frente. É isso? É isso.
personagem é bêbado, só pode.
foi dessa? Que mão boba é essa? Ah! A mão desgraçada. Morre. Só para garantir.
Ah, doido, ela bugou. Não sei onde que abre agora. Falta um. Thank you.
Tá vindo. Ah! Ah, galera, eu vou encerrando a live por aqui. Continuo na próxima dessa mesma parte aqui, beleza? Até a próxima.